pessoal, começando mais um update de leitura, nós estamos lendo em conjunto o Conde de Monte Cristo. Nós vamos falar hoje da parte 2 do capítulo 14. Então, nesse capítulo 14, o Conde de Monte Cristo, o Edmond Dantès, ele já tem uma certa amizade tanto com o Albert quanto com o Franz, e ele convida eles para assistirem uma execução pública, que tem dois homens ali sendo condenados à morte, e um deles, o Pepito, ele é salvo. Milagrosamente alguém providencia essa libertação para ele, paga essa taxa. E aí o conde acaba passando uma lição de moral para esses dois, explicando para eles como que o ser humano, ele tem uma mudança de perspectiva. Então, enquanto estavam os dois ali condenados, eles estavam, de uma certa forma, se solidarizando com a questão do outro. Mas, quando um deles é salvo, aquele que, né, teve que cumprir a sua sentença, teve que cumprir a pena de morte, ele começa a implorar para que o outro também morra, que não seria justo ele morrer sozinho, porque isso não era o combinado. Eles já tinham pensado que eles seriam mortos juntos, então ele deveria morrer, porque se pagou para um, deveria ter pago para outro. E aí o conde aproveita essa situação que ele mesmo causou, né, gente? A gente sabe, já chegamos até aqui nesse momento de leitura, então a gente conhece um pouco dessa personalidade vingativa, estratégica do Edmond Dantès. Então a gente sabe que ele planejou salvar apenas um dos dois. Então é bem interessante essa lição de moral e essa reflexão que ele provoca. Mas eu vejo todos vocês aí comigo no próximo update, no capítulo 15.